Bom dia. Bom, tudo bom? Boa tarde. Ou boa noite. Vai começar! Vai começar! Vai começar! Tá começando! Seja bem-vindo a mais um bate-papo com o Dr. Adriano Amaral. Sua saúde no canal. Boa noite. Reabilitação. Dicas importantes. Bate-papos. Entretenimento. Boa noite. Curiosidades. Aqui você fica por dentro de tudo. Está começando agora mais uma live com o Dr. Adriano Amaral. Sua saúde no canal. Com a palavra, Dr. Adriano. Olá pessoal, eu sou Adriano Amaral, era proprietário de Sua Saúde no canal. Agora estamos aqui no Adriano Amaral Fisioterapia. E antes de começar o nosso vídeo, eu queria convidar você a conhecer o nosso infoproduto Dor Nunca Mais, um curso de dor, para onde você vai aprender a acabar com isso. Você vai poder conhecer o nosso livro, tá? Saúde do Real Milhão, você vai poder adquirir. E você vai poder adquirir as nossas escalas, né? Escala de cuidados pessoais, a escala, o índice de independência funcional. E também vou convidar você a ir lá na nossa loja, no www.adrianoamaralfisioterapia.com.br/loja. Você vai achar muitos produtos, muita coisa legal. Porque eu só escolhi o melhor. Por quê? Que você é o melhor. Então é o melhor para o melhor. Roda o vídeo. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Adriano Amaral, saúde e fisioterapia aqui no canal. Hoje vou falar um pouquinho. Nós estamos aí com 30 anos de relacionamento. Então, hoje, 29 de janeiro. Fazem 30 anos que eu comecei a namorar com a Fernanda, casada, e esse ano fazemos bodas de prata. São 25 anos de casamento. Bom, pra quem não conhece, eu e a Fernanda fizemos faculdade junto, estudamos. Ela era da minha sala e acredito que nem eu nem ela achamos que fazendo a faculdade ali iríamos casar. Principalmente eu, já era minha segunda faculdade, eu não casei na primeira, né? Então fui lá para estudar, ter uma profissão nova. Porém, começamos a namorar, né? No dia 29 de janeiro e aconteceu, né? Todos esses 30 anos juntos. Namoramos, ficamos noivos. Ao ficarmos noivos, compramos uma televisão na época. Depois, no segundo passo, começamos a ver o apartamento, compramos o nosso apartamento. Aí marcamos a data, casamos, veio Vinícius, veio Eduarda, mudamos de casa. E é uma parceria em casa, é uma parceria na clínica, é uma parceria em tudo. É simples assim. São 30 anos de casamento. Fernanda, obrigado por tudo. As pessoas que conviveram, que passaram em algum momento perto da gente, muito obrigado. E até a próxima. 30 anos. Dá o seu joinha, curte, compartilha. Deixe seu comentário. E até a próxima. Chegamos ao final de mais um bate-papo com o Dr. Adriano Amaral. Sua saúde no canal. Muito obrigado por sua participação e audiência. E até a próxima.